Salve, salve, meus amigos! Beleza? Fábio Santos na área. Estou aqui no servidor do Mestre Craft. Se você quer participar também, o link vai estar na descrição, tá bom? Dá uma conferida lá, olha, é muito bom mesmo, viu? Eu adorei, eu estou adorando fazer parte aqui da família. Pessoal, hoje eu quero mostrar para vocês a casa do meu amigo Venidão, meu professor Venidão. Olha só isso aqui, pessoal, como está ficando. A casa dele, pessoal, o mundo dele é muito louco. Tá vendo aquele rapazinho lá embaixo aparecendo uma formiguinha? Aquele é meu professor Venidão. Pois é, o cara que tem a cabeça de terra e um cérebro de semente. Ele que me ajudou a chegar até aqui, entendeu, pessoal? Eu não conhecia esse servidor nota 10, eu não conhecia essa família dos mestres. Eu adorei. Tem muitos deles aí, pessoal, que ainda eu não consegui, assim, decorar o nome, entendeu? Por isso que eu vou evitar falar nomes aqui. Mas os links deles, pessoal, estão aqui na descrição. Vale a pena você conferir cada vídeo, cada canal, pessoal. Eles são nota 10. Eu acredito que vocês vão gostar. Eu estou gostando. Então, vamos descer aqui. Esse aqui é meu amigo Venidão, meu professor Venidão. Eu pego muitas dicas com ele. Isso aqui, a farma de galinhas. Que coisa louca, meu irmão. Nossa, eu tô abismado com isso. Isso é muito louco. Cara, eu não tenho paciência de construir esse negócio tão grande não, hein? Você está de parabéns, Venidão. Você está de parabéns, professor. Legal, que bacana isso aqui. Show, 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 show. Que legal, mano, que legal mesmo. Tô de boca aberta aqui, tô de queixo no chão. Parabéns, meu irmão. É... Uau, isso aqui é o que? Sua farma de carnes? Que legal, nossa, que tanto baú, hein? Eu quero ver em cima, quero ver como você colocou essas vaquinhas lá. Uau, nossa, que isso? Pessoal, o Venidão não está falando, tá? Porque foi de repente, a gente não combinou de fazer gravação hoje. Apenas eu estava aqui no servidor dando uma melhorada do meu mundo, né? Que depois eu começar a divulgar os vídeos para vocês também. E o Venidão entrou, aí eu pedi para conhecer a casa dele. E tô adorando mesmo. Depois eu vou apresentar a casa do Popota e também do Ban, da Fran e de outros que estão aqui. Eu vou visitar a casa de cada um deles. Também vou hackear, né? Vou roubar a casa deles, vou assaltar. Tudo que eles tiverem lá eu vou sair roubando, escondido deles. Quem sabe até fazer uma trollagem, né? Esse sou eu. Quer dizer, eles ainda não me conhecem, mas vão me conhecer. Bom, pessoal, esse é meu amigo Venidão. Olha aí. Olha a construção dele. É meu amigo cabeça de terra com a semente no lugar do cérebro. Para construir um negócio desse tamanho, né, meu amigo Venidão? Cara, mesmo assim, meu irmão, parabéns mesmo. Eu gostei, gostei muito. Você é 10, meu irmão. Você é 10, meu parceiro. Gostei mesmo. Então, pessoal, este foi mais um vídeo. Vim só aqui, pessoal, para apresentar para vocês o servidor Craft, o servidor do...
Mastercrafter, sei lá como é que se pronuncia. Eu vou pronunciar de qualquer jeito aí, vocês vão entender, porque o link vai estar na descrição. Tá bom? Então, o canal do Popota, o canal do Venitão, o canal do Ban, o canal da Fran, o canal do Eloy, né? Eloy, acho que é Eloy. Pessoal, eu prometo que vou decorar o nome de cada um, tá bom? Pra não estar pagando o mico aqui. Beleza? Então, vai estar todos na descrição, tá bom? Dá uma passadinha lá, dá uma força. E lembrando, pessoal, o servidor da Família Reversa já está disponível, já está pronto. Eles já começaram a fazer os preparativos para começar a fazer as suas construções, tá bom? E logo, logo também estarei divulgando o trabalho deles. Eu não vou participar, pessoal, porque eu não tenho Android, entendeu? Eles é a turma do Android, a turma do celular, do Pocket Edit. Na verdade, eu não sei jogar Minecraft no celular, nem consigo, né? E também o link deles está na descrição. Se vocês quiserem conhecer o canal deles, é só aí descer o mousezinho embaixo, ó, dá um clique aí e já estão lá, beleza? Então, quero agradecer a todos que assistiram meu vídeo até aqui e fiquem todos na paz.